A igreja pegou fogo. Cadê a caixa? Tá mascarada aí, mano. É uma caixa ninja, é? Fala, meu povo! Estamos começando mais um vídeo aqui, ao vivo, com essa galera braba aqui que tá comigo na plataforma roxinha, porque nós estamos fazendo agora os reagir ao vivo. E o seguinte, o homem aqui já lançou já aquela caixa ninja, tá ligado? Braba. E a galera tá pedindo pra mostrar o Pix de novo. Calma, gente. Calma e respira. Vamos lá, porque eu abri o vídeo e eu falei, eu tenho que fazer o reagindo. Então, se você quer participar ao vivo, saber qual é os reagindo antes e tal, sem edição, sem o freestyle aqui, é na plataforma roxa, entendeu? Da cor do Nubank. Nós chamamos ela de Nubank. Ó, o guitarrista bonito, menino. Ó aqui. Ó o estilo. Caraca, é dois tons. Eu vi os tons vermelhos, eu pensei que era um tom só. Vou colocar o pequenininho aqui, ó. Jeová. Mano, essa igreja é raiz, mano. Amo tocar a igreja nessa pegada. Ó, galera. Tu é doido, é muito massa, pô. Muito massa mesmo. Eita. Mano. Mano, eu conheço essa guitarra Jackson. É conhecida, né? É boa ou é ruim? Agora eu vou colocar aqui, ó. Espero não atrapalhar. Moleque, degradê tá muito em alta, né, velho? Tu vê, todos os músicos ele lança um degradê, né? Eu tinha um degradê quando eu tinha cabelo, gente. Eu gosto, eu acho maravilhoso, por isso que eu comento. Mas é engraçado que todos os degradê é parecido, né? Tem uns degradê com linha, tem uns que é meio perteado, mas todo mundo quer lançar o degradê, porque... A barba tá tremendo junto com o chimbal. Eita, a irmã vai bater no teto, moço. Ó. Caraca, a galera é assembleia raiz, ó. Aquela machada ali atrás, ó. Na irmã bem aqui, ó. Essa irmã aqui, ó. Na machada, mano, já sabe. Ó, outra aqui, ó. Ali, ó, de vermelho. Pegada gringa, fi. Tribal, é? É o que o guitarrista tá pedindo tribal. Tá tretando ali. O guitarrista tá... pedindo porque quer porque quer o tribal. Calma, macho. Calma. Moleque, parece o Samuel Messias que tá tocando sax, né? Parece, mano. Não vai dizer que não é. Até a roupa, o jeito. A irmã tá chamando o táxi. Não, varão. Tá pecando, hein? Tá pecando, hein, varão? Brabo, brabo. Eu quero ver mais um desse aqui. Toquei no meu primeiro casamento. Teu primeiro... Como assim, varão? Tu casou ou tu tocou no casamento e veio um homem? Bora. Mano, tô estourado aqui na... Já começando com 21 espectadores, pô. Esquece. E é como, gente? Tem que dar like aqui. Como que é esse rolê aí?
Porque eu fico realmente muito perdido. Eu não sei nada da Twitch aqui, gente. Não sei nada. Daqui a pouco eu vou abrir um tutorial, vou ver. A galera vira membro, né? Como que é? Aqui ainda tava no início do culto, né? E vivo com... Opa! Quem tá aqui é o guitarrista, é? Ah, é isso mesmo, ó. Tem que chamar a galera pra virar membro na plataforma do Nubank. Minha vida está... Ah, tem que pagar pra virar membro. Entendi. Moleque, faltou um contrabaixo aí só pra dar aquela preenchida, aquela abraçada na banda, entendeu? Faltou. Vou mentir. Porque vive. Epa. Caraca, parece mesmo, o guitarrista parece o Corey Baxter, das irmão da Raven. Assista que gosta dessa resenha. Ele... Achei a outra melhor. Mas é isso. Vou encerrar mais um vídeo aqui. Tio Sam, Deus abençoe sua vida. O Guita aí, Corey Baxter. Tamo junto. Deus abençoe sua vida. Se você gostou desse vídeo, deixe seu gostei. Beijo no seu coração. Se inscreve. Estamos fazendo, reagindo ao vivo na outra plataforma, na plataforma roxa. Não deixa de colar com nós lá, ao vivaço. E estamos fazendo os reagindo aos pics. Estamos fazendo tudo. É lá, entendeu? E aí a gente joga pra cá. Então, se quer beber água limpa, é por lá. Tamo junto, viu?